great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. E aí, maníacos por corrida? E aí, maníacos por corrida? Ó, tá animadaço. 10h57. Cadê o Tonton na senhora? Pede pro Júlio. Ah, Júlio. Que Júnior? Júlio? Júlio. Fala assim, Júlio, minha joia portuguesa. Pode falar, Júlio, é cantada minha mesmo. Joia portuguesa. Me manda um. Fala, eu quero, eu preciso de um Tonton de Natal, fala. Eu não tenho Tonton. Eu comecei a correr e não tenho Tonton. A retirada dos kits. E nem corrida que é? Que ela não sabe nem a corrida que ela vai fazer. Você não me fala que Como, corrida fala? Que é? Você tem que saber, não Mas eu que tenho. Sou fala. Eu que tenho que saber, não ou sou eu? Eu pergunto, você só fala, são 5 quilômetros. São 5 quilômetros. Treina, 5 quilômetros. A corrida chama Mary's Run. Mary's. Mary's. Ai que chique, Mary's Run. Mary's Run. Mary's Run. Fala aí, Mary's Run. Mary's Run. Isso, Mary's Run. A minha mãe hoje foi fazer uma gravação no Ibirapuera. E aí, como amanhã ela vai fazer a corrida, aí chegou lá aquele clima de Ibirapuera, tá? Eu vou dar uma corridinha aqui. Só que ela não tava com o tênis que ela costuma correr. Aí o que aconteceu? Bolha. Ganhou uma bolha. Bolha no calcanhar. Ou seja, fortes emoções para amanhã, então, amanhã, né? Se não der certo, a culpa é da bolha. Ah, a culpa é da bolha. Na véspera da prova, vai fazer cagada. Tem que puxar a orelha. Ai, socorro. Que nem a senhora fazia. Agressão, com a beliscava, senhor. Agressão. Cadê senhora? Ah, agora é idoso. Que é da f***. Mas tá preparado pra fazer os 5 km, independente da bolha. Lógico que eu tô. Se eu não conseguir, a culpa é da bolha. Ah, tá. Ah, a cagada, agora tá andando toda curupira. Tinha RG na sua época? RG número 003. Um é do Moisés, segundo é de Jesus, terceiro é da senhora, né? Que é da f***. Como na ausência do nosso querido menino Bob, né? Vamos ter aqui a suplente de luxo em sua primeira prova de 5 km, dona Pasteleira. Festa, festa, festa. Sacolinha, toalha. Toalha, enxugar e o sovaco, o sovaco. Também. Aí, olha, a toalha já apodreceu já. Coiso. Número. Coisa, o que coisa? O que é? Esse chip. Ah, o chip. Nossa, isso aqui é Nossa. Gigante. Olha as pernas. Desfila, desfila. Zero. Você achou o quê? Quero café. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around. Aquece, ó. Ixi. Aí, ó. Uma corridinha. Aí, ó. Que corridinha mais meia boca. You laugh to yourself and I see you shine in every color resting. E aí, Marcão, beleza, mano? Cara, o Marcão não Cadê veio. Cadê você, mano? Arregou. E o Galdino, Arregou. Ainda até minha mãe veio, né? A mãe do pasteleiro, na fila do banheiro. Experimente. You laugh to yourself, and I see you shining. Depois de a gente correr uma meia maratona de manhã durante a noite, agora a gente vai ter a night run de dia. Night run de dia. A gente muda o fuso horário do fuso horário. Que a gente tá nas Europa, Europa do ABC. Ó, nossa, vai pegar, hein? Vai descendo na boquinha da garrafa. Qual tênis que a gente está utilizando na prova? Com o Mizuno Wave Shadow. Rainha, eu sou uma rainha. Rainha usa rainha. É, tá. Como sempre, o Skechers velhinho, ah. O Go Ride 4, patrocina nós, tá pronto. Aí, ó, tô com fila Kenya Racer. Fila Kenya Racer. Mais estreantes, né? Mais estreantes. Tá, quem são os estreantes aqui desse grupinho aqui? Olha os incentivadores. Os incentivadores estão ali. Só foram bons incentivadores? Não sei não, viu? Eu tô meio quebrado. Só de treinar já tô quebrado. Parabéns pra vocês, mano. Incentivando aí. Incentivando não, eu me inspirei na Suzane pra um hit tofu. Olha, muita boa sorte! Aí, ó! Boa sorte, boa prova. Quem treinou não precisa de sorte. Quem treinou, vai. Desperta o tigre em você.
largou melhor já, mas em Osasco, minha mãe entrou na pilha de ver esse povo tudo passando aqui, ó. Aí largou num Pace 6 já, achando que ia bater o Bolt, né? E depois quebrou. Mas hoje ela tá mantendo o ritmozinho dela aqui, ó. Aí tá bom. Liguei a câmera, todo mundo vai escorrer, ó. Olha lá, olha lá. Aí, ó. Como é que é? O Rafa enche o saco? Nossa. Nossa, o Rafa, pega leve aí, que a sua mãe tá começando, pô. E menino Bob, como você analisa o desempenho aí da dona Cristina, a pasteleira? Muito bem, agora vai começar. Agora tá vindo uma subidinha que não era esperada, hein? A Brigadeiro Bernardense, segundo me falaram lá embaixo. Quilômetro em 48, já foi uns 500 metros aqui de subida. Achei que ela ia parar, mas tá subindo, tá cansada, parece. Não parou não, ó, tá indo. Olha a roubada que eu botei em minha mãe, meu. A pirambeira que tá aqui, ó. Coragem, coragem. E aí, botei minha mãe numa roubada ou não? Puta merda. Olha isso. Olha a subidinha. Tá de boa a subidinha? Tem outra lá. Seu filho te ama. Cristina, é Pace Bob. Desculpa, mãe, me perdoa. A senhora vai ver esse vídeo aqui. Espero que a senhora possa me perdoar. Eu não sabia dessas subidas, mãe. Eu não sabia. Eu não escolheria essa subida nem pra mim. Eu mato ele quando chegar em casa. Agora desci, agora ligou Dona Cristina e Speedfire. Vixe Maria. Quase 3 km, menino. Quais são seus comentários? Se desempenho da Dona Pasteleira. Muito bem, pra quem não tava esperando uma perril, tá muito bem. Mais uma subidinha pra matar minha mãe no coração. Mãe, me desculpa, mãe. Não me bate depois, mãe. Finge que tá correndo aí, ó. Ó, elas estão correndo aqui, ó, sem parar, sem parar. Ó, aí, ó. Pronto, já desliguei, pode andar. Mentira, não desliguei não. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá acabando! É isso aí, maníacos, por corrida estamos aqui, quilômetro 4.7, cerrando a Mary's Run, 5 km, tá chegando. Vai, mãezinha, dá um tchauzinho. Aê! Conseguiu. Minha mãe é foda. Minha mãe é foda. Tá chegando! Pode parar! Para! Acelera! 5K! Chupa, Diego! Olha aí, Diego, mais um troféu pra chupa! Você! Pra mim, eu gostei. Ela, não sei. Nossa, suave. Eu participei dessa corrida por causa dela. Aí, ó. Aí, dá abraço aí, ó. Você que eu também consigo. Aí, ó. Mas por que você não corria? Não, na verdade, eu já corria, mas eu
me machuquei. Ah. Eu operei o joelho. Aí essa é a minha primeira corrida, depois do depois da machucar. Aí, ó, parabéns. Ó, parabéns também pra ela, mãe. Aí, ó. Aí, ó. Tipo, registro que não é parente. Não, não é parente, é. E não pagamos também, não pagamos, né? Também. Não é uma mensagem paga. É isso aí, maníacos do corrida. Estamos encerrando a que eu participei. Que prova é essa? Mary's Room. Ela vai tomar o rum agora. 2 meses treinando, consegui, tô viva. Foi bem? Mais ou menos. Ah, foi bem, o plano pô. Dele falhou, então? Não, terminou. O plano era terminar. Não terminou? Terminei. Aí, ó. Agora vai pro 10? Boa. Aí sim. Se você gostou do vídeo, dá um like. Ó. Compartilha. Compartilha. Compartilha aqui, assim. Se inscreve no canal aqui. Taca no sininho. Aê! Vou correr então, vou correr aí! Correr! Aê! Palmas pros estreantes aí, vamos bater palma aí. Palmas. Primeira de muitas aí, né? Bate! Pera, assim! Pera, calma! Não, bate com vontade! Eu preciso ensaiar! Tem que nem você batia mesmo! Se eu aguentava quando eu tinha 5 anos, não, vou aguentar agora com falar, o tempo! Eu tenho que bater e falar assim! É, me xingando, tipo, seu filho da mãe, você falou que não tinha subida! Eu chego e vou te bater! Não, já pode ir batendo, só vou botar você me batendo! E eu preciso falar! É! Mas você vai se defender? Eu vou ficar assim, eu vou ficar apanhando, vai! Vai! Espanca, é pra espancar! Não faz assim. Eu tô com medo, ué. Fica normal, né? Depois você fica com medo. Você vai comer o piscina, Jesus. Chega, tá bom. Já deu. Descontou a raiva já.